gente! Hoje é um dia muito especial. Já comecei organizando a casa, deixando tudo pronto, porque é aniversário da minha mãe. Daqui a pouco ela e a minha irmã estão aqui pra gente passar o dia juntas. E a gente vai fazer uma surpresinha pra ela. Enfim, então eu tava organizando a casa pra deixar tudo pronto. A Sara tava no sling agora há pouco, né? Porque foi só assim que eu consegui fazer as coisas. Mas agora ela tá dormindo aqui na cadeirinha. A gente já vai tirar ela daqui, porque precisa trocar ela, precisa botar a roupinha arrumada nela, né? Porque minha mãe vai querer fazer fotos, enfim, então eu vou deixar ela bem fofa para ficar bem maravilhosa nas fotos. E antes disso, o que eu vou fazer vai ser docinhos. Eu não sei se contei aqui no YouTube, mas eu e o João estamos sem comer açúcar adicionado. Então hoje vai ter bolo, vai ter brigadeiro e a gente não vai comer. Mas como a gente gosta de um docinho, eu vou fazer aquele brigadeiro de tâmara pra gente, vou enrolar. Até comprei aqui, ó, forminha de brigadeiro pra ficar mais bonitinho, porque normalmente eu só deixo num prato ou num pote, mas como a gente vai arrumar a mesa ali pra deixar as coisas mais bonitinhas, eu comprei a forminha. Olá! Olá. E o bolo já tá aqui, só que tá guardado, porque a gente vai querer fazer uma surpresa pra minha mãe, eu já falei pra vocês, né? A gente vai ver se a gente consegue, porque ela já vai estar aqui, então só vou dizer pra ela: mãe, fica lá dentro do quarto e espera lá até que a gente te diga pra tu poder sair. É assim que a gente vai fazer a surpresa. Daí eu vou encher balão, que eu também comprei balão pra ela, aqueles grandões, sabe, de número. Enfim, vamos ver como é que vai ficar. Eu vou mostrando tudo pra vocês. Também daqui a pouco já vou ajeitar a mesa, porque a gente vai pedir almoço. Hoje é feriado por aqui. Dia 20 de setembro é dia do quê? Dia do gaúcho eles chamam, né? Dia do gaúcho. Ai, gente, coisas de gaúcho, tá? E a minha mãe faz aniversário bem no feriado. E a gente vai pedir comida. Enfim, é isso mesmo. Vou fazer o docinho agora pra deixar ele na geladeira pra ficar no ponto certo. E vou começar a organizar as coisas. Mesa pronta. Agora eu vou fazer umas entradinhas só pra gente ficar beliscando enquanto a comida não chega, porque na realidade o restaurante só abre meio-dia, então até a gente conseguir fazer o pedido e até entregar demora, né? E a gente gosta de comer, a gente sente fome. Então vou fazer uma coisa bem simples. Vou só cortar esse queijinho aqui, vou botar na tábua. Eu tenho uns amendoinzinhos aqui também que eu vou botar num potinho. E vou fazer um tomatinho cereja com azeite de oliva, sal, orégano e pimenta. Simples assim. Então, gente, minha mãe, para quem ainda não conhece, eu sei que não parece minha mãe, parece minha irmã, parece mais nova que eu, mas é minha mãe, linda, maravilhosa. Quantos anos está fazendo hoje, mãe? 49 turbos power. Quem acredita que esta mulher está fazendo 49 anos, gente? Pois é, 49 anos de muita fitness, de muito fitness. Eu vou dar um presente pra ela. Mãe, eu quero dizer assim, ó, que foi muito difícil escolher esse presente aqui. Eu não tive nenhuma dica, nenhuma ajuda, ninguém me indicou o caminho do que eu deveria comprar pra ti. Tem que chorar, tá? A
vai ver, ela não tem que mandar nenhuma foto. Não, de forma alguma. Eu jamais faria isso, mãe. Então, assim, ó, eu espero que eu tenha acertado. Que você mandou pedir. Eu espero que eu tenha acertado no presente, que eu tenha escolhido certo. Ai, meu Deus do céu, deixa eu ver. A minha irmã, obviamente, me falou, né? Vanessa, é essa aqui que ela gostou. Daí eu só... Ai, sério, cara? Mãe, mas é porque eu acho... Eu gosto de dar presente quando é assertivo. Quando tu vai, quando a pessoa é o que a pessoa quer, né? Ai, amei, amei, amei. E o meu já tava tamanho. Vamos ver... Vê se tu adivinha. Será? Será que tu vai adivinhar, mãe? Dá um... Assim, ó. O que, que tu acha que é? Se é da Arezzo, é um calçado. É. Então, ó. Já começamos a ver. Ai, que linda! Olha, amei. E eu tava em dúvida. Como que eu adivinhei? Nossa, como que eu adivinhei? Ai, amei. Amei, oh. Amei, amei. Gente. Presente nosso pra você. Tá da família Limos Anel pra oh. Você. Obrigada, Zerro. Ninguém não quer acordar, vovô. Eu não quero acordar. Me gente, deixa. Gente, olha isso aqui. Não, deixa duplo. Ai, meu Deus. Ai, gostosura da vovó. Ela é muito linda. Esse pessoal me aperta toda, madrinha. A meia que a vovó deu. As coxas grossas da sua avó. Não para de te apertar, né, Sara? Me deixa, gente. Não. Me deixa, por favor. Não quero, sai. Me deixa. Ai, meu delícia. Não incomoda meu sono. Gente, olha a meia dela hoje. Não. Foi a vovó que deu. A meia que a vovó deu, toda combinativa com roupinha. Oi. Agora a vovó vai lá dentro trocar, tomara que tenha um cocôzão. Ela quase nem gosta, né? Quase nem se diverte, nem aproveita. Aí agora ela vai lá pra dentro trocar e a gente vai organizar as coisas aqui pra surpresa. Tem até bolo, olha. Ai, amor, olha. Hoje tem pássaro, amor. Docinho, olha, vai aqui. Ai, tem balão 49. Ai, amor. Ai, que lindo. Vamos cantar parabéns pra vovó. Vamos. Ai, que amor, vovó adorou. O balão. E esse aqui é sem açúcar, viu? É de tâmaras. Sério? É por isso que não tá comendo açúcar, ah, né? Entendi. Por isso que tem essa quantidade de docinho, que é só pra te pagar. Que sacanagem. Vamos cantar parabéns pra vovó, meu amor. Gostou do vovó? Ai, adorei. Parabéns pra você, nesta data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você, nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. E viva a vovó! E ajudou a vovó a apagar a velhinha, meu amor. E, ai, amor da vida da vovó. E o presente da vovó? E? Ai, vovó, tira esse laço. Ele não vai parar de falar sobre os brigadeiros. Ah, ele quer brigadeiro, tadinho. Querido. Amiga, arranja um brigadeiro pra esse menino. Tá
com a tia Vanessa, ia beber a tia Vanessa, eu tinha esquecido, e ele que veio. Quer falar com a tia Vanessa? Ah, lindo, saudade. Quem é, filho? Quem é? Querido. E como tu... é que vocês estão? A gente tá ótimo, né? Felizes aqui comemorando junto com ela. Ao mesmo tempo com o coração partido que nós estamos comemorando com você, né? Pela primeira vez em alguns anos. Então a gente fica... né? Nem me fala. Ai, eu chorei quando eu li o seu post. Também eu choro muito, né? Ultimamente. Pai, ainda um pouquinho mais. Pai! Gente, minha mãe já foi embora, minha mãe e minha irmã. Agora a gente vai fazer a rotina da noite da Sarah. Aí a gente vai dar banho na pia, porque tanto eu quanto o João já tomamos banho hoje. E que a gente não tem banheiro, a gente tá banho de chuveiro. Aí o João foi tirar a fralda dela e eu falei, ah, João, tu não quer tirar tua camiseta pra tu não te molhar, né? Porque a gente vai dar banho na pia, vai ficar segurando ela. Ele pegou ela no colo sem fralda pra gente ir no banheiro. O que que aconteceu? Quer ver? Dá pra ver que ele tá lavado de xixi? Nossa, ela fez xixi assim que nem um ser humano do meu tamanho, sério. E ela ainda fez o... no final. Porque ela tem, gente, ela faz xixi, ela faz a... de alívio. Ai, gente, é minha filha, essa é minha filha. E ainda fica braba. Ela mija tudo e ainda fica braba. Nossa, gente, foi muito xixi no chão. Nossa, foi muito xixi. Ela lavou o chão. Tá ótimo, né? O importante é que tá fazendo xixi. Vamos olhar pelo lado bom. Ai, gente, esse foi o nosso dia. Já tá na hora de dormir. Aliás, já passou da hora de dormir. Mãe de um bebê de um mês e pouco e um pai de um bebê de um mês e pouco que não vão dormir na hora certa são corajosos, né? Mas não dá vontade assim. Porque vai deitar e se vai deitar muito tarde, já sei assim, ó, não adianta nem eu querer fechar meus olhos, que daqui a pouco ela já vai acordar. Mas não tem como saber, né? Pode ser que hoje seja o dia que ela vai dormir a noite inteira de novo. Cada dia a gente vai dormir pensando isso. Será que hoje é o dia? E, enfim, hoje o dia foi maravilhoso, né? Poder passar o aniversário com a minha mãe junto com ela depois de 5 anos. Porque os últimos 5 aniversários dela a gente estava morando fora do Brasil. Então a gente não pôde aproveitar juntos. Mas hoje foi muito legal. Ela ficou super feliz. A gente ficou super feliz também. Ela aproveitou muito com a Sarah. Sarah deu um monte de risada pra ela. Um monte de sorriso. Então ela ficou toda boba. Foi muito, muito, muito gostoso. E agora eu tava aqui estudando sobre sono de bebê, né, que eu fiz aquele curso sobre sono e rotina, porque a Sarah está crescendo, está evoluindo, desenvolvendo, e o sono dela está mudando, ela está ficando mais tempo acordada, então eu só queria me reatualizar, relembrar as informações de como agir com essa questão agora de que o sono dela está mudando mesmo, né, que ela está ficando mais acordadinha, está ficando mais ativa, o que é incrível, porque ela está interagindo mais, e aí agora eu estou mais tranquila, e enfim, vamos colocar as coisas em prática, pra que ela tenha o melhor sono possível. Porque ela tendo o melhor sono possível, a gente tem o melhor sono possível. Esse é o plano. E é isso. Eu espero que vocês tenham gostado de acompanhar o dia de hoje. Eu tô muito feliz mesmo. Fiquei, assim, muito feliz. Eu já falei isso, né? Mas fiquei feliz de verdade. E por mais que eu tenha querido muito comer bolo e docinhos, eu não comi. Eu fiquei no docinho que eu fiz, o de tâmara. E pra quem não sabe o que tá acontecendo, porque eu acho que eu nunca expliquei aqui no YouTube. Eu e o João tivemos a brilhante ideia de ficar sem comer açúcar adicionado. Então, bolo, docinho, essas coisas assim, a gente não come. A gente não tá comendo açúcar. Né? A gente come só o açúcar natural das coisas. Tipo, a tâmara é super doce, mas ela não tem açúcar. E aí é isso. Daí as duas comeram as coisas com açúcar e a gente ficou comendo tâmara. A vida como ela é. Mas deu tudo certo. Eu fiquei com vontade de comer, mas não comi. Sigo firme no propósito e era isso. Então vou finalizar esse vlog, porque eu já tô falando demais, eu tô com sono, preciso dormir. Se vocês gostaram, curtam muito, se inscrevam aqui no canal, me acompanhem nas redes sociais, principalmente no Instagram. E era isso. Um beijo enorme, amo muito, muito, muito vocês. Até o próximo vídeo. E tchau!